Fala comigo, tudo bem com vocês? Então, já tô aqui, ó, cedinho na Praia dos Anjos para mostrar uma hospedagem mara, que eu tenho certeza que vocês vão amar. Vocês têm reparado que aqui no canal tem mostrado mais casas de temporadas, suítes, apartamentos? Pois é, tem aumentado a procura, né, por esse tipo de comodidade depois da pandemia, e a galera quer ficar mais reservadinha, tá trabalhando no home office, quer ficar mais quieto. Não que não tenham pessoas, né, gente, que ainda não tem gente que gosta de ficar em pousada, né, de viajar para hostel, porque cada lugar oferece um tipo de experiência diferente, não é verdade? A pousada, por exemplo, tem café da manhã. Hostel você tem contato com outras pessoas, é ótimo para quem viaja sozinha ou até, né, em amigos, né, muito bom, dois amigos, enfim, é muito gostoso também, estilo mochilão. Mas as casas de temporadas também tem as suas vantagens. E é isso que eu vou mostrar pra vocês em mais um vídeo aqui no canal. Já se inscreveu? Não. Não? Então já se inscreve, deixa seu like, que eu tenho certeza que vocês vão amar. Olha, hoje tá tranquilinho que é quarta-feira, mas lá pra perto mais do porto já tá assim, ó, de gente vendendo passeio de barco, da galera embarcando aqui em Arraial do Cabo. Olha só, céu azulzinho, tempo bom. Tá ventando pouquíssimo aqui hoje, muito calor. Às 9 da manhã já está muito... Ai, o povo já gritando, vendo fazer de bar. É, às 9 da manhã já está muito sol, muito calor. Ô, de casa, olha quem está me recebendo. E aí, Ricardo, beleza? Beleza, fica à vontade, tá? Obrigado, Ricardo, que é mineirinho também, né, Ricardo? Isso, BH. E eu gosto muito do time que ele torce também. Tá aí com o Cruzeirão da Massa. E, gente, Ricardo, posso mostrar o apartamento? Já tô aqui filmando. Pode. Ai, obrigada. Olha só, gente, que lindo esse apartamento de temporada. Aqui estamos na sala, correto? Aí daqui do lado, nós temos a área de churrasco. Nós temos a área de churrasco. Tem uma pia aqui do lado, tá? Uma mesinha. Pra poder ficar tomando uma aqui, conversando com os amigos, fazendo churrascão. E olha só a vista que tem daqui. Não é linda demais a vista que tem daqui de cima? Tem quantas pessoas aqui, Ricardo? Aqui 8 pessoas. 8 pessoas em 2 quartos, né? Em 2 quartos, sendo uma suíte. Que bacana, hein? Show de bola. Essa aqui, ó, licença, é a sala. Olha que maravilhosa. Smart TV? Sim. Tem Wi-Fi? Tem Wi-Fi. Uhum. Tá. E aí, o pessoal que trabalha home office pode vir tranquilo, com Wi-Fi é bom. É bom mesmo, né, ô Ricardo? É. Tem que ser, né, gente, pra trabalhar. E por que que vocês vieram pra cá, pra Arraial, adquirir esse imóvel aqui? A gente frequenta aqui já tem uns 10 anos, né? Uhum. Como turista mesmo. Agora a gente resolveu ter o espaço aqui também. Em Arraial do Cabo, né? É. Prefere Arraial Cabo Frio? Olha a rixa. Arraial. É muito gostosinho, é, né? Bacana. E tem ar-condicionado nos quartos, né? Temos. Os 2 quartos com ar-condicionado e em breve já na sala também vai colocar. Ricardo, aqui fica no condomínio. O que que tem nesse condomínio de comodidade aqui pra galera? Olha, o condomínio tem uma piscina, um espelho d'água de 300 metros, uma piscina muito boa, onde tem sauna, na piscina. Tem uma sala para criança, uma sala de jogos também. Uhum. Temos uma vaga, estacionamento, tem uma vaga coberta, isso. E aí, frente à Praia dos Anjos. Que aí não tem comodidade melhor, né? É. Porque de ser diferente pra praia. E o bacana é que da piscina você vê a praia, né? É. Isso é legal. Então eu vou mostrar o restante pra vocês. Olha, gente, aqui tem esse fogão, tá? Pra galera usar. Tem armários, tem utensílios. Tem também área de serviço, geladeira, liquidificador, sanduicheira e... material de limpeza, né? Que é muito importante. Que eu já fui em lugar que não tinha, hein, material de limpeza. Isso é importante demais. Até pra galera entregar limpo, né? E se mantendo também. Às vezes chega despreparado, né? É importante ter tudo isso. Aqui, ó, a entradinha, como eu já tinha mostrado. Vamos mostrar com detalhes? Aqui. Ô, gente, o vinil iluminado. Olha aí. Essa televisão que é bem grandinha. E aí, ó, tem Wi-Fi, como ele falou. E a decoração daqui, eu amei. Ele falou que a decoração daqui dos prédios não são... pelo menos assim, a parede, né, do jeito que ele fez aqui, não é padronizado. Eles fizeram desse jeito. Olha que bonitinho.
Ambiente super gostoso, esse sofá-cama, né? Um sofá que vira cama também. Ele é confortável, é um sofá que eu conheço. Inclusive, tinha aparecido numa outra hospedagem que eu fui lá na Ponta da Atalaia. Uma hospedagem de luxo. Bem bacana. Uma mesa para refeições e também para trabalho, se preferir, né? No quarto também tem. E o corredorzinho. Olha que quadro, gracinha, esse quadro. Eu amei. Gente, esse é o quarto de casal. Tem ar-condicionado, tem guarda-roupa. Eles oferecem roupa de cama também, tá? E aí, olha que decoração linda desse quarto. Tem essa mesa de trabalho, né? Muita gente vem pra home office. E fica muito bom. E aí tem banheirinho aqui também, ó. Que dá pra ver até a Praia Grande ali pela janela, viu, gente? E nesse quarto tem essa varanda que olha só essa vista. Ali, gente, é a Praia Grande. Só que aqui fica de frente pra Praia dos Anjos. A vista é linda. Show de bola, ó. Você pode acordar, ver o sol nascendo ali. E é isso aí. Agora eu vou mostrar outro quarto pra vocês. Olha, esse é o segundo quarto. Os dois quartos têm ar-condicionado, tá? E dá pra essa vista? Tem gente hospedada aqui, tá, gente? Que é o próprio Ricardo, a família dele. Por isso que as malas estão aqui. Mas olha só, que vista maravilhosa da Praia Grande. Imagina, hoje tá embaçadinho, ó, não tá dando pra ver direito a Praia Grande. Mas imagina só o pôr do sol. Vou colocar aí o pôr do sol da Praia Grande pra quem não conhece. É maravilhoso. Inclusive, o apartamento fica a cerca de 15 minutos a pé da Praia Grande. Fica perto do Porto do Forno e a poucos metros a pé do Polo Gastronômico de Arraial do Cabo. Pertinho de lá também tem supermercados, farmácias, padaria. Daqui dá pra ver até o Pontal da Atalaia. Olha isso. A vista é maravilhosa, a cidade todinha, ó. Até a igreja, aqui ó, a igreja católica. Dá pra ver. Muito lindo. Tô finalizando mais esse vídeo, espero que vocês tenham gostado. Se gostaram, deixe seu like. E aí eu sei que vocês querem o contato para fechar reservas. E eu vou deixar o Ricardo falar aqui. Ricardo, aluga pelo Airbnb? Aluga sim. Só entrar lá, é apartamento do Ricardo. Apartamento do Ricardo, eu vou deixar aqui o link aqui embaixo na descrição do vídeo. E quem quiser fechar por fora, preferir? Pode ser pelo WhatsApp também. Pode deixar o WhatsApp aqui embaixo? Pode deixar o WhatsApp nosso aí. Vou deixar o WhatsApp aqui na descrição do vídeo, gente. Por que que eu só deixo na descrição do vídeo e não deixo na tela? Porque se o telefone dele mudar, na tela eu não consigo alterar. Mas na descrição eu consigo. Beleza? Sim. Então tá bom. Já entre em contato com o Ricardo. Muito bom apartamento. O condomínio é maravilhoso. A localização é ótima. É perto de restaurantes, perto do porto, né? É. Perto da Praia do Forno. Passeio de barco, né? Passeio de barco. É muito, muito bom. Ricardo, obrigado por mostrar a sua casa pra gente, tá? Obrigado a você. E até o próximo vídeo. Tchau. Tchau.